Salve rapaziada, seja bem-vindo a vídeo de Firelight aqui no canal. Um jogo que vem crescendo muito, rapaziada, e que diz que vem com uma proposta aí de acabar com o Free Fire, hein? Ué, quem foi? Você entrou no meu? Quantas pessoas batem na cidade aí, Choque? Danger is my middle. E aí, galerinha do mal! Fala aí. Você tá bom? Bom. Maggie is in a rush! Tio, tá comendo lá, velho. Sorry. Can I. Então, por uma dor amassada, você é amassado. Eu caí massa. Não, eu caí do negócio. Isso, picuriçado. Não pega, mano. Vamos entrar, mané? Mano, que mané tá jogando com nós. Tá onde? Ali, ó. Roger that! Roger that! Trust me! I need some inspiration! Calma, search! Consegui ver por causa do banner do carro. Tem qualidade. Vamos sair? Não consigo dizer qual do banho, né? Será que é a gente aqui, rapaz? Vamos já voltei, vamos já. Caiu, aí, vamos no. Cadê? Caiu? Não, nada, eles têm medo daqui, eles têm medo. Não, é tudo misturado. É tudo misturado. É Valorant não, é tudo misturado. Lightning speed reload coming up. Mano, o cara vai jogar tudo no lugar logo aqui. Bom, você viu que a charme é ruim, né? Pegar minha 12 cada dia. Sai, Zé, pelo que diamante. Boa, chegou. Chegou o quê? Diamante. Quem? Azul. Enfim, né? Demorando, palhaçada, hein? Vamos que casa? Quitei já. Minha cor. Tá aqui. Eles já morreram? Tá louco, mano. O cara na putaria total, viado. Que tá porra. 1951, mano. Achando o que, rapaz? Por que, Zé? Que merda que fez agora, 1951? Não, tô vendo que ele tirou as paradas lá do baú lá. Tem gente aqui, rapaz. Deve ser escobar, mano. Não, os homens do que tá na cidade. Quer que eu vá aí matar os caras? Pera aí, pera aí. Ui, o Dinja chamou algum de vocês já? O Dinja chamou algum de vocês? Pra? Pra falar, ué, de alguma coisa. Por quanto é o passe de batalha aqui, mano? Vocês viram o preço? Baratinha. Você viu o preço? Tem alguma promoção de 99 centavos aí. É. Mas centavo real, dólar? Centavos. Os caras tá caindo aí de novo, ó. Vamos ver essa promoção de 99 centavos. Dá pra adquirir 99 centavos, não dá não? Porra, porra. Opa! Tomou-lhe uma na cara, tomou-lhe outra, tomou-lhe outra. É o pai do sniper, né, mano? É o pai do sniper, né, mano? Você é bom pra porra, hein? Você gostou? É mesmo? É, pai. Tá pensando o quê?
Zé Periquita vai estar no mid. Eu roubando sua kill. Por que não? Ó, o outro vindo de frente, ó. Não consegui roubar dessa vez. A mulher foi mais rápida que eu. Marca aí pra nós disputar esse kill aí, tem que guiar o bold agora, Azul. Não é de novo não, Azulzinho. Por favor, Azulzinho. Mas depois, Stone, segue, segue lá no YouTube. Zé Periquita. Segue lá pra você ver. Você vai ver. É isso mesmo, Zé Periquita. Deixa eu seguir o cara, depois. Maluco é as, viado. Você vai aparecer lá e tem gente aqui, rapaz. Tô vendo. Opa, roubei muito de longe, muito de longe. Não, não marquei não. Já passou já, Iris Rush, pode cair na cana. Fala, filho. Opa, tá caindo de volta aqui ele, ó. Esse Parkson é da onde, Azul? Esse... Dá uma, dependendo, você morrer muito rápido no começo, eles... Vai cair aqui de novo? Não tá, não tem bandeira não. Tá mesmo? Tá querendo morrer de novo? Agora não foi eu não. Agora foi o Stone. Foi o Weston. Tá roubando o filme, Weston. Tá de sacanagem. Isso é bom demais, velho. É, papai. Supply ship in route. Joguinha leve. A new Reaper has arrived. Start delivering airdrops. Enemy attack. Opa. Vamos tacar, vou dar um dano no chat. Demorou. Ô, amor, deixa eu andar pra assistir. Olha o cara lá. O cara pra cá. Patrícia é desse jeito, ela comprou o jogo. Patrícia é sua mulher, Zé? Patrícia é sua mulher, Zé? É. Matou, amor? É. Morri, viado. Que isso, mamãe? É porque os caras estão atirando junto, atirou três em mim junto. Oxê. O cara matou o outro louco ali, mano. Ele tá com o poder que puxa ele pra dentro. Reloading! I'm coming! Matou geral? Eu cheguei agora. Tem alguém caindo aqui. Tá ali, ó. Olha como vem. Caiu? Cadê? Tá vindo. Se pegar já era. Bora lá nos caras lá. Eu não consigo já. Já? Eu ia matar no soco. Eu ia matar no soco. Porque você merece. Morrer no soco. Soco. Bora ficar perto dos caras lá, senão vai dar ruim igual aquela parte. Não tem mais renascimento. Eu não tenho mais renascimento, não. Já morreu, não. Não, aí ó. Survival bonus. Ah, acabou. Respawners disabled. Acho que é, 100 pessoas, não sei. É louco, começa. 160 aí, ó. Tem gente aqui também. Reloading. Nossa, que é isso? Aqui, na esquerda tem tiro, Azul. Aqui, ó. Ô, amor, você vai cair, não tem nem como salvar, você tá quase fora da zona aí. Supply ship in route. Hoje eu nem abri live, velho. Né? Acredita nisso? Tem que abrir, pô. Eu tava com preguiça, domingo hoje também, né? Pelo amor de Deus, né? Tá ali tudo bot. Que é o quê? Tudo bot que apareceu. Vem pra dar escudo. Lá, caiu um airdrop drop ali. Vai lá. Quero matar.
Bora. Tem mais. Reloading. Airdrop delivered. Time to fly. Se ninguém pegou aquele coisa, vou dar coisa. Já pegaram. Ou ele muda de cor? O quê? Amarelão. Boa, inclusive. Não dá. Nossa, não tá, tomei aberto. Muito. Tô muito aberto aí. Ele tá ali, ó. Tô muito aberto. Tá aqui, ó. Tem gente pra ir? Não, não vai pegar o... Tem. Deu tempo, mano. Eleição, tá vendo? Caralho, eleição, então. É. Caralho. Que isso, velho? Tá com zero, né? Porque, gente. Ó, o promotor de G, são só os bravos. Mas já aconteceu. Tão pegando bot mais não, tá? Eu sinto danger. Tá, espera, né, Ultio? Eu que teve, viado. Nossa, o cara tá no Zé Carlinhos. Aqui que eu vou ficar. Reloading. O cara vai dar um menos. Using medkit. Deixa eu ver a loja. Chamar é criança do bagulho, nada a ver. Uf, acertou eu. Pilantrinha. Minha. Acabei com o colete dele. Tem que olhar. Colete ele já não tem mais. Levei ele. Parada, cara. Só ficou aqui assim, ó. Ah. Caiu atrás da parede, né? Ali tem um fuzil. Tem uns caras aqui, ó. Acabei com o colete. Cor da porra. Só o aqui, velho. O outro caiu. O cara me cercou, mano. O cara me cercou. Tenta vir salvar ele. Fica atrás do muro. O sniper é mó estranho de jogar, né, mano? Na esquerda, Pedro. O cara me cercou, falei, não tem o que fazer, mano. Tem atrás, tem aí, mano. Tomei muito cercado, mano. Sorry. Tá vendo? Tinha aqui e atrás também tem, que eu acabei com o colete com o cara, mano. Eles estão ali na casa, tá vendo ali na casinha ali, ó? Tava ali, mano. Tem o que fazer. Foi bem. Bem mal. Bem, mano.